A deputada Maria Lúcia Amari anuncia mais uma importante conquista de seu mandato, a entrega da rede Luci Montoro Unidade de Sorocaba. A unidade trabalha com a reabilitação de pacientes com deficiências físicas incapacitantes, motoras e sensório-motoras. Presta atendimento gratuito pelo SUS, Sistema Único de Saúde, está presente na capital e em todo o estado. A rede Luci Montoro é referência em todo o país. Por isso, trabalhei intensamente junto ao Governo do Estado para trazer uma unidade a Sorocaba. Eu acompanhei de perto, desde o início da execução da obra até a sua entrega. Agora sim, a população de Sorocaba e região terá um atendimento humanizado e de muita qualidade. O prédio tem 3 andares, mais de 2 mil metros quadrados de área construída e fica ao lado do Conjunto Hospitalar de Sorocaba. O Banco de Olhos de Sorocaba é a organização social que vai administrar a unidade. O atendimento irá começar em breve. A previsão é de que 6 mil pacientes de 48 municípios da região serão atendidos por mês. Os tratamentos serão feitos por equipes multidisciplinares. A rede Luci Montoro foi criada em 2008 e conta com 14 unidades em todo o estado. A deputada Maria Lúcia Amari sente-se feliz em saber que o seu trabalho vai contribuir para proporcionar atendimento de alta qualidade a quem mais precisa. Música.